Você vai começar a namorar com um homem e vai ser o maior comentário no meio da tua família e dos teus amigos. E sabe como é que eu sei que é para você essa revelação? Porque Deus me deu até o nome dessa pessoa que vai se envolver com você. E se você clicar agora, é confirmação de Deus. Aqui nos três pontinhos e no WhatsApp. A segunda pessoa da tua lista é uma mulher. Se for uma mulher, é porque é contigo essa revelação. Você vai começar a namorar com um homem, viu? Olha bem no meu olho. Eu vim ser profeta na sua vida. E a tua vida amorosa, a tua vida sentimental sempre foi um grande problema para você. Você poucas vezes conseguiu ser feliz e realizada nessa área. Só que eu vejo, escuta isso, eu vejo alguém chegando na tua vida. E vocês vão cumprir todas as etapas e vão crescer juntos amorosamente. Fica aqui comigo para não perder essa bênção. A Bíblia diz que aquele que despreza a profecia, o profeta, esse perecerá. Então coloca o teu nome aqui que eu vou estar orando por você, vou estar te revelando tudo aqui agora. Clica no coraçãozinho para fortalecer o profeta, uma estrelinha para me impulsionar. Você vai viver uma fase nova amorosamente. Você vai desfrutar. Você vai desfrutar de um tempo abençoado para a glória de Deus. E essa pessoa, ela vai produzir em você sentimentos bons. Alguém que chega para somar. Alguém que chega para te ajudar. Alguém que chega, oh glória, para fortalecer a tua vida amorosa. Alguém que chega e coloca o ombro debaixo da cruz, e não só no sentimental, mas todas as outras áreas da tua vida vão começar a alavancar. Porque sim, você é uma mulher que sofreu muito, mas mesmo diante de muito sofrimento, mesmo diante de uma instabilidade emocional muito grande, oh glória, você permaneceu fiel. Você disse: Senhor, eu quero viver o melhor. Eu quero viver a melhor fase. E Deus vai colocar do teu lado um homem abençoado. Deus vai colocar do teu lado um homem justo. Veja a letra P, nome, sobrenome, apelido. É um homem do bem. Homem querido. De boa família, de boa índole, serve do Deus vivo. Alguém que sabe de onde saiu e sabe para onde está indo. Alguém que sabe, oh glória, que é necessário estar diante de Deus para alcançar sucesso na vida. E papai manda eu te dizer: não se preocupa, não se assusta, não se apavora, pois eu, o teu Senhor, eu vou na tua frente, eu vou abrindo caminho, eu vou quebrando a corrente, eu vou tirando os espinhos, eu ordeno os anjos para contigo lutar. Eu vejo Deus abençoando esse relacionamento. Toma posse.